A antiga geladeira da casa de Graziele vai ser desmontada. No lugar, uma nova que vai ajudá-la a economizar energia. A doação faz parte de um projeto da Sergal que tem o intuito de conscientizar consumidores sobre o uso racional de energia elétrica. Eletrodomésticos muito velhos podem deixar a conta de luz elevada. Em torno de 10% a 20%, dependendo do estado da geladeira que está em uso. Tem geladeiras em péssimos estados, tem geladeiras um pouco melhor. Então depende muito do estado da geladeira antiga. Graziele gastava em média R$ 40 por mês de energia elétrica, mas ela quer baixar muito mais. Porque a geladeira está bem ruim, a borracha, e onde está gastando muito. Associados de baixa renda foram selecionados para receber as geladeiras. São 82 no total. A utilização racional de energia ajuda a diminuir também os danos causados ao meio ambiente. Aparelhos com adesivo da Procel indicam o controle de energia que é utilizado. Além disso, lâmpadas fluorescentes também estão sendo distribuídas. As lâmpadas incandescentes, elas consomem mais energia. As lâmpadas compactas econômicas é uma revolução tecnológica, surgiu aí de 20 anos para cá e está propiciando uma economia a nível global. As geladeiras antigas estão sendo recolhidas para que não possam mais ser utilizadas. Uma forma de tirar de circulação os aparelhos que consomem energia em excesso. Por isso nós estamos fazendo essa substituição, recolhendo essas geladeiras. Essas geladeiras serão completamente desativadas pelas empresas que não vão voltar mais a funcionar.